Olá, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim trazer uma novidade. Nós hoje vamos trabalhar com a culinária. E eu pensei, nesse finalzão de semana, me deu uma vontade de comer uma sobremesa que eu amo demais, demais mesmo. E eu resolvi dividir isso com vocês. Eu espero que vocês gostem. Talvez alguns de vocês já tenham conhecido sobre essa sobremesa e outros eu sei que não. Tá? É um mosaico de gelatina. Agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente vai precisar para fazer essa deliciosa receitinha, que é muito prática e fácil e ainda por cima muito, mas muito deliciosa. Vamos lá conhecer os ingredientes? Vamos precisar de 5 sabores de gelatina, de preferência cada um com uma cor diferente. Uma caixinha de leite condensado, da marca que você quiser. Uma caixinha de creme de leite, da marca que você quiser e gostar. Um sachê de gelatina em pó sem sabor, tá? Vai precisar também de um refratário. Eu vou estar utilizando esse aqui. Mas você pode utilizar qualquer um outro que for da sua preferência. Para o vídeo não ficar tão longo, eu não gravei a parte que eu estou fazendo, dissolvendo, diluindo a gelatina, tá bom? Mas você segue a orientação do fabricante, que tem escrito bem atrás. Mais uma dica muito importante. O fabricante pede que você coloque 250 ml de água fervendo e 250 ml de água gelada. E o que eu preciso para que tudo dê certo é que vocês reduzam 50 ml de cada medida dessa. Em vez de você botar 250 ml e 250 de água gelada, você coloca apenas 200 de água fervendo e 200 de água gelada. Por quê? Por quê, Márcia? Porque simplesmente ela vai ficar mais consistente, mais durinha. E é o que a gente precisa para que o nosso mosaico de gelatina fique perfeito, ok? Então, eu já adiantei esse vídeo com todos os sabores e vou mostrar pra vocês como que ficou. Aqui estão todas as gelatinas que eu já havia adiantado. Você coloca em vasilhinhas, assim como eu coloquei. E depois vai fazer cortes pra deixar ela bem quadriculada, tá? Tenta fazer em linha reta. Aqui não ficou tão reto, mas tentem fazer em linha reta. E faz isso com todos, tá? Agora nós vamos passar todos os cubinhos para o nosso refratário. Nós vamos misturar todas as cores das gelatinas. Dá uma leve misturada, tá? Pra não desmanchar. Com cuidado, pra não desmanchar os quadradinhos. Pronto, deixa ela uniforme. Agora nós vamos fazer a parte branca de cobertura. A parte que vai fazer com que nossa gelatina fique bem misturada e bonita ao mesmo tempo, tá? É a parte branca que vai envolver. E para fazer essa calda branca, nós vamos levar para o liquidificador os outros ingredientezinhos que ficaram faltando na nossa receita, que foi o creme de leite, o leite condensado e a gelatina sem sabor já dissolvida, conforme manda o fabricante, tá bom?
Mais uma dica: ao bater o creme de leite e o leite condensado com a gelatina sem sabor, acrescente uma bandinha de limão espremida, tá? Uma metadezinha de um limão, tô vendo? Isso vai dar um diferencial enorme no sabor da nossa gelatina, tá? Agora é só derramar toda a nossa misturinha em cima da nossa gelatina colorida. E vamos misturar levemente, só para uniformizar a parte branca com as partes coloridas. Por igual, tá bom? E está pronta, já estou babando aqui porque está uma delícia, tenho certeza. Agora é só levar esse refratário para nossa geladeira, tá? Não no congelador, outra dica, na geladeira, porque ele não pode formar cristais de gelo. Leva para a geladeira por mais ou menos 2 horas e após essas 2 horas já vai estar pronto para comer, tá? Enfim, passadas as 2 horas, nossa sobremesa está pronta, linda e suculenta. É só olhar. Agora você coloca em pequenas porções. Você pode colocar em taças. Ela é meia molinha, gente, porque é gelatina, hein? Olha só aqui dentro, gente. Bem colorida. Agora vamos fazer a parte difícil. A parte mais difícil, gente, mas eu sinceramente vou me entregar a fazer aqui, já que vocês não estão aqui, mas em nome de todas vocês. Vamos ver se tá bom, né? Gente, para os amantes de gelatina, além de ser um alimento muito rico em colágeno, nos ajuda a reproduzir aquele colágeno que nosso corpo já não fabrica mais. É muito deliciosa e as crianças vão adorar, porque é bem colorida, bem divertida. Se você gostou do vídeo, dá um likezinho no vídeo, compartilha com as amigas, com os parentes, qualquer pessoa que você achar que é interessante compartilhar. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Se você já comeu essa gostosura, escreve aqui embaixo nos comentários. Me digam o que é que vocês acharam, se vocês gostaram da receita, se não gostaram. Um grande beijo, até a próxima. E se quiserem mais receitinhas dessa, é só deixar na descrição do vídeo, lá embaixo, tá? Nos comentários, que eu vou trazer mais. Beijo, meus amores, até a próxima. Tchau!